Estou bem com a graça do nosso bondoso Deus, espero que você, Guto Lago, também esteja bem com a graça de Deus. Se você ainda não me conhece, prazer, meu nome é Leila Matos, sou responsável pelo canal Vitrine do Crochê com Leila Matos. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. Hoje eu vou ensinar para vocês esse lindo suplá com botões de rosa. Olha que coisa mais linda e fácil de fazer. Para confeccionar esta peça, você vai precisar de 130 gramas de barbantes na ordem 6. Sendo que você pode confeccionar na ordem 8 ou uma ordem mais abaixo, 4 ou 5. Fica a seu critério, e o material que você estiver na sua residência, todo o material que eu estou usando são qualidades barbante soberano. Estou usando esse amarelo, neon, limão, lindo, e esse vermelho, lindo também. Ambos barbante soberano, parceiros aqui do nosso canal. A agulha que eu vou trabalhar será a agulha 3,5. Então, pego esse material, bora comigo. Vamos começar a crochetar essa peça linda? Vem comigo! Vamos iniciar com o cordão com 10 correntinhas. Fez sua laçada, aí você vai fazer dez correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Feito dez correntinhas, vem aqui na primeira e finaliza com um ponto baixíssimo. Finalizou com um ponto baixíssimo, suba três correntinhas equivalente ao seu primeiro ponto alto. Lace a agulha e dentro do anel, faça mais 19 pontos altos, formando com as três correntinhas, 20 pontos altos. Então, aqui eu já estou com dois, três, quatro, vou completar os meus 19 pontos e venho com você para fe fechar a nossa carreira. Feito aqui, os meus 19 pontos com as três correntinhas, estou com 20 pontos. Agora eu vou aqui na terceira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Então finalizei a minha carreira. Agora eu vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Então, meu primeiro ponto alto. Agora eu vou fazer duas correntinhas. Agora eu vou laçar minha agulha e no mesmo ponto onde eu subi as três correntinhas eu vou fazer outro ponto alto. Então aqui eu formei um V, três correntinhas que equivale a um ponto, duas correntinhas que equivale a espaço e um ponto alto no mesmo ponto. Agora eu vou fazer duas correntinhas, vou laçar minha agulha, vou pular um ponto de base, vou no ponto seguinte e vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, laçar minha agulha e no mesmo ponto eu vou fazer outro ponto, formando assim um V. Aí de novo, duas correntinhas, laço a agulha, pulo um ponto de base, vou no ponto seguinte, faço um ponto alto. Duas correntinhas, vou no mesmo ponto e faço outro ponto alto, formando assim um V. Desta forma, nós vamos ficar com dez conjuntinhos assim, dez vezes, tá bom? Vou finalizar toda a minha carreira e volto com vocês. Prontinho, ó. Fiquei com meus dez vezes, tá vendo? Aí, eu fiz aqui as minhas duas correntinhas, vou fechar a carreira junto com você. Vou aqui na terceira correntinha. Uma, duas, três. Nela, eu vou introduzir a minha agulha e puxar um ponto baixíssimo. Combinado? Agora eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui dentro do meu ver. Vou subir três correntinhas: uma, duas, três. Vou fazer mais três correntinhas: uma, duas, três. Três correntinhas equivale a um ponto e três correntinhas equivale ao espaço. Laço a agulha nesse próximo espaço de duas correntinhas: um ponto alto, uma, duas, três. Laço a agulha, no próximo espaço, outro ponto alto. Mais uma vez. Uma, duas, três. Laço a agulha, e no próximo espaço, outro ponto alto. Comigo de novo. Uma, duas, três. Laço a agulha, e no próximo espaço de duas correntinhas, outro ponto alto. Você vai fazer assim por todos os espacinhos de duas correntinhas, dentro do V e ao lado do V. Todos pontos altos separados por três correntinhas. Vou finalizar minha carreira juntamente com vocês. Voltei, agora eu vou finalizar a carreira com vocês. Fiz três correntinhas. Vou na primeira, na segunda, vou na terceira correntinha onde eu vou finalizar com ponto baixíssimo. A partir daqui eu vou subir. Três correntinhas, laçar a agulha e fazer um ponto alto dentro aqui desse espaço aí, eu vou fazer três correntinhas: uma, duas, três, laço a agulha, vou no meu próximo ponto, faço um ponto alto ao lado, eu faço outro ponto alto, ficando assim, tá vendo? Aí uma, duas, três correntinhas. Vou no mesmo, no próximo ponto, um ponto alto. Laço a agulha e ao lado eu faço mais um ponto alto. Combinado? Então você vai fazer essa carreira desta forma. Vou finalizar juntamente com vocês. Voltamos, meus amores. Olha só. Fiz três correntinhas. Agora eu vou aqui na terceira correntinha e vou finalizar o meu trabalho com ponto baixíssimo. Então nós estamos assim até o presente momento. Agora você vai fazer três correntinhas equivalente ao seu primeiro ponto. Laça a agulha, vá no próximo ponto, faça um ponto alto. Laça a agulha, bem ao lado, dentro do espaço que três correntinhas, faça outro ponto alto. Tá vendo? Agora uma, duas, três correntinhas. Laça a agulha, vai no primeiro ponto, faça um ponto alto. Laça a agulha, venha no segundo ponto, outro ponto alto. Laça a agulha, bem do ladinho aqui no espaço de três correntinhas, faça outro ponto alto. Então está ficando assim. Confere? Nós começamos aqui com um ponto, ficamos aqui com dois, agora estamos com três. Aí você vai fazer de novo, uma, duas, três correntinhas. Vai vir no primeiro ponto, vai fazer um ponto alto, vai vir no próximo, vai fazer outro ponto alto, vai vir aqui dentro do espaço, vai fazer um ponto alto, confere? Ficando assim, aí de novo, uma, duas, três correntinhas, vem aqui no próximo ponto, um ponto alto, vem aqui no próximo, outro ponto alto. Vai vir aqui no próximo e mais um ponto alto. Ok? Então, você vai ficar desta forma. Vai fazer isso por toda a sua carreira. Feito aqui, você vai finalizar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Voltei. Agora, nós vamos fazer o mesmo padrão. Então, aqui nós vamos subir três correntinhas, equivalente ao seu primeiro ponto. Laçou a agulha, vem no segundo ponto, faz um ponto alto. Vai no terceiro ponto, outro ponto alto. Aqui dentro do espaço, mais um ponto alto. Então, agora o seu bloquinho é de quatro pontos altos. Aí, três correntinhas, laça a agulha, vá no primeiro ponto, um ponto alto. Vá no segundo, outro ponto alto. Vá no terceiro, um ponto alto. Dentro do espaço, um ponto alto, formando um bloquinho de quatro pontos altos. Confere? Faça isso por toda a sua carreira e eu já volto com vocês. Prontinho, meus amores. Voltei com vocês. Agora, as próximas duas carreiras vai continuar o mesmo padrão. A diferença é que nós vamos mudar a quantidade de correntinhas. Então, nessa carreira aqui, que você vai ficar com cinco pontos, ao invés de colocar três correntinhas, você vai colocar dois. Então, uma, três correntinhas para iniciar, aí vem no próximo ponto, faz um ponto alto, vai no próximo ponto, faz outro ponto alto, vai no próximo ponto, faz mais um ponto alto, e aqui dentro faça outro ponto alto. Então, aqui você ficou com cinco pontos: um, dois, três, quatro, cinco, aí, duas correntinhas. Lá se agulha no primeiro ponto, um ponto alto. Tá vendo? Ao invés de fazer três, agora você vai fazer duas. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. Dentro do espaço, um ponto alto e duas correntinhas. Vai no próximo ponto e vai repetir o processo. Então, meus amores, esta carreira será feita assim: você vai ficar com cinco pontos separados por duas correntinhas. A próxima carreira você vai fazer o mesmo esquema: vai subir três correntinhas, vai fazer ponto em cima de cada um dos pontos, vai colocar mais um ponto aqui. Então você vai ficar com seis pontos ao invés de cinco, que você vai aumentar um ponto. E a correntinha você não vai fazer duas, você vai fazer uma. Então esta carreira de cinco pontos são duas correntinhas. A próxima carreira é apenas uma correntinha. Fazendo o mesmo esquema. Vou fazer o meu, a minha, terminar esta carreira, fazer a carreira com seis e já retorno com vocês. Voltei, como falei para vocês, ó. As duas últimas carreiras, a com cinco nós fizemos duas correntinhas e essa última nós fizemos seis pontos e uma correntinha. Agora, nós vamos fazer um ponto alto para cada ponto e um ponto alto no espaço de uma correntinha. Na prática, seremos, faremos assim. Sobe três correntinhas equivalente ao seu ponto, laça a agulha, vai no próximo ponto, faz um ponto alto. Laça a agulha, vá no próximo ponto, faça outro ponto alto. Laça a agulha, vá no próximo ponto e faça outro ponto alto. lá a agulha, vá no próximo ponto, mais um ponto alto. Laçou a agulha, vai no próximo ponto, outro ponto alto. O espaço, agora, que nós temos com uma correntinha, vamos fazer um ponto alto. Você vai fazer assim por toda a sua volta. Vai finalizar na terceira correntinha. No meu caso, eu vou cortar o fio e vou vir com o meu verde mesclado. Então, bora lá e eu já volto com vocês. Prontinho, voltei com vocês. Olha só, já finalizei aqui a, a minha carreira. Cortei o meu fio para fazer meu acabamento depois, tá? Agora, eu vou trabalhar com o meu verde multicolo aqui. Já estou com ele na agulha e nós vamos trabalhar da seguinte forma. Em cada pontinho alto, nós vamos fazer um pontinho baixo. Então, eu vou aqui no primeiro, em qualquer um dos pontos, tá? Estou aqui, ó. Dei a laçada na agulha, puxei, tô com as duas laçadas, finalizei. Um ponto baixo. Já vou cobrindo aqui o meu fio também. Então, em cada ponto alto, você irá fazer um ponto baixo. Não tem segredo, tá ok? Aí, você vai finalizar com um ponto baixíssimo no primeiro pontinho aqui. No meu caso, eu vou cortar o fio e vou vir com minha cor vermelha. Então, bora lá e eu já volto com vocês. Prontinho, voltei. Já finalizei aqui a minha carreira, já cortei o meu fio, tá? Agora, eu vou fazer os meus botões de rosas com o meu fio vermelho. Então, vamos lá. Qualquer um dos pontos baixos, tô com a laça daqui na agulha. Aí, em qualquer um do local aqui dos pontos baixos, nós vamos fazer um ponto baixo. Aí, com isso, nós vamos aqui, já vai cobrindo, tá? No um segundo ponto, e vamos fazer mais um ponto baixo. Ficamos com dois pontos baixos. Agora vamos fazer três correntinhas. Fico três correntinhas. Vamos pular dois pontos. No terceiro, fazer um ponto baixo. Vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. Virar o trabalho. E vamos trabalhar seis pontos altos nessa argola que fizemos. Eu já vou aproveitar, já vou cobrindo aqui esse fio, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Ficou seis pontinhos. Aí você vai virar o trabalho, vai laçar a agulha. Tá vendo esse segundo ponto baixo aqui? Você vai pegar ele assim, ó. Pegou assim. E aqui nele você vai trabalhar quatro pontos altos, ó. Então. Um. Dois. Três e o último quatro aí, você vem aqui neste ponto baixo e faça outro ponto baixo no mesmo ponto. Então, aqui está o nosso primeiro botão de rosa. Vou fazer mais um com vocês. Agora você vai fazer um ponto baixo aqui e outro ponto baixo, ou seja, uma sequência de dois pontos, tá vendo? Agora você vai fazer três correntinhas: uma, duas, três. Vai pular dois pontos de base, vai no terceiro e vai fazer um ponto baixo. Vai subir três correntinhas: uma, duas, três. Vai virar o seu trabalho. Virou o seu trabalho. Aí você vai vir aqui, ó, e vai fazer seis pontos altos aqui dentro dessa argola de três correntinhas. Então dois, três, quatro, cinco e seis. Aí, vira o trabalho novamente, laça a agulha, e nesse segundo ponto aqui, ó, você vai fazer os quatro pontos altos. Introduz a agulha assim, ó, tá vendo? Trabalhando nele, ó, pegando ele de ladinho. Então, um... Dois... três e quatro, quatro pontos altos. Aí você vai vir aqui no mesmo pontinho onde você finalizou aqui, ó, e vai fazer um ponto baixo. Fez o seu segundo botão de rosas. Olha como fica bonito. Vamos vou fazer mais um com vocês. Para não restar dúvida, feito, terminou aí. Você vai fazer dois pontos baixos: um e dois. Fez dois pontos, três correntinhas: uma, duas, três. Aí vai pular dois pontos, vai aqui no terceiro, vai fazer um ponto de base, vai levantar uma, duas, três correntinhas, virar o trabalho. E dentro dessa argola nós vamos trabalhar seis pontos altos estão um, dois, três, quatro, cinco, e seis, feitos seis pontos vira o trabalho novamente o seu direito lá a agulha, e aqui vai trabalhar quatro pontos altos, neste ponto, ó. Tá vendo? Aí, vamos trabalhar quatro pontinhos. Um. Olha como eu introduzo, tá vendo, ó? Dois. É no ponto baixo. Não aonde está o ponto baixo. Vai trabalhar no ponto baixo, ó. Três. E quatro aí, nesse ponto baixo aqui, você vai fazer finalizar, fechar o seu botãozinho, olha como que ele fica, tá vendo? Fica perfeito, né? Aí, você vai fazendo, tá, por conta da sua volta, vai finalizar aqui. Vai fazer um ponto finalizar aqui. Ó, vai fazer um ponto baixo e vai finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Corte seu fio e faça seus arremates. Aí está pronto o seu suplá ou toalhinha com botões de rosas. Tá, vou fazer aqui o meu e vou mostrar já para vocês e falar o peso e a medida do nosso lindo suplá. Vem comigo, vem verificar. Prontinho, meus amores. Voltei com vocês. Olha aí como que ficou lindo. Ficou perfeito, né? Amei confeccionar essa peça com vocês. Espero que vocês também gostem e confeccionem bastante. Nós gastamos apenas 130 gramas de barbante na ordem 6 para confeccionar essa peça. Eu, a medida dele no meu ponto, ó, da, de, de diâmetro, tá? Daqui até aqui, ficou... 30 centímetros seu de um botão a outro botão ficou 36 centímetros de diâmetro. Tá ok, então meus amores. Por hoje foi só. Espero que vocês tenham gostado desta aula. Gostou? Deixa o like, compartilhe seu conteúdo nas suas redes sociais. Ok, fazendo esta peça pela minha aula, marca lá no Instagram, vitrine do com Lila Matos, que eu terei o maior prazer em repostar esse trabalho lá no meu stories. Tá bom. Então, fique com Deus. Até o próximo vídeo.